A rota migratória que atravessa a fronteira entre a Polónia e a Bielorrússia ainda está ativa, apesar das medidas de segurança cada vez mais apertadas. Segundo representantes da Guarda da Fronteira, desde que o muro foi construído, o número de pessoas que tentam atravessar ilegalmente diminuiu, mas nos últimos dias as tentativas voltaram a aumentar. No último dia de funcionamento, registámos 124 tentativas de travessias ilegais. Estes são os troços da fronteira onde existe um rio ou águas residuais. Os pontões são frequentemente utilizados para este fim. As organizações que trabalham na fronteira entre a Polónia e a Bielorrússia estão preocupadas com o próximo inverno. Nós e outras organizações que operam na fronteira entre a Polónia e a Bielorrússia recebemos entre várias dezenas e várias centenas de convocatórias de pedidos de ajuda todos os meses. As pessoas que vão atravessar a fronteira no inverno estão muito mais expostas aos riscos imediatos de perda de saúde ou da vida. A hipotermia é um risco em condições muito agrestes, como nas florestas, lagos, rios, pântanos. Podem sofrer muito rapidamente com a hipotermia, principalmente se desconhecerem as condições, se não tiverem o equipamento adequado ou se não estiverem preparados. Para além dos que estão a tentar chegar à Europa, há uma série de pessoas dadas como desaparecidas há meses. A coordenação das buscas é uma tarefa complicada. Há várias dezenas de vidas humanas, várias dezenas de famílias com medo, assustadas e à procura. Entre as pessoas que atravessam a fronteira da Polónia com a Bielorrússia, há mais de 80 nacionalidades e locais de origem. Desta forma, estão de facto envolvidas várias dezenas de associações da Cruz Vermelha e do Crescente Vermelho. Há alguns dias, o corpo de um homem desaparecido foi encontrado num rio, foi identificado e enterrado na Polónia. O inverno está a chegar e as condições nas florestas à volta da fronteira estão a tornar-se cada vez mais difíceis.